Tá escrito, o pessoal tá vendo, que você teve reuniões no SBT, não, vai vir para São Paulo. Não houve reunião nenhuma, não houve, juro a você, juro. Não houve reunião nenhuma, eu só fui convidado pro Danilo Gentili, tá, em fazer um encontro com a Mara. Foi feito, tá gravado os dois. Acabou, minha missão acabou. Tô voltando para Maceió hoje, eu tô bem empregado, eu tô satisfeito com o meu trabalho, meu emprego é bom, eles me pagam bem, eles aumentaram meu salário, tá? Pra você ter ideia, eles aumentaram, deu essa repercussão toda, já me deu bônus. Então eu tô feliz. Então não tem para que eu mudar do que tá dando certo. Se meu terreno lá, a semente é fértil e a semente tá dando legal, eu não tenho, eu vou fazer o que aqui? Tomar o lugar dos outros? Não, acho que tudo acontece no tempo de Jesus Cristo. Tudo é no tempo dele. O reconhecimento é importante? Muito importante. E que carinho que você tem para dizer para esse público? Eu só tenho a agradecer, não tem dinheiro do mundo que pague o que está acontecendo hoje. Dinheiro do mundo. Eu falei para a Lígia e para o Bob, não tem dinheiro. Não se...